Oi, gente, mais um vídeo aqui para os bastidores do Chico Museu. Eu tô aqui com a avó. Dê oi, vó. Oi, tudo bem? Estamos aqui separando os feijão, porque esses é para secar. Para secar e para tirar a semente. É, e esses daqui é para comer mesmo, né, vó? O inverno tá dando secar. Hoje que o sol ficou bom, não vai ser. Se amanhã é de novo, aí tá apodrecendo. Aí aqui ó, tá a tia Nena. Dá oi, tia Nena. Boa tarde. Tá a mãe ali na comida. Oi. Eu e as panelas. Tá aí a titoinha, deu hoje titoinha. E aí, tudo bem? Amigos dos bastidores, não é do Chico Museu, hoje é o bastidores da Daniela. É, junto comigo. Tudo bem? Um abraço a todos. Estamos aqui hoje na casa do Chico, todo mundo junto, três irmãs e a mãe. Tá aqui a avó de lousa, que tá escuro aqui. E a tua bisa. Dê oi, vó. Oi. É minha bisa, mas eu chamo de vó. Porque... É, tudo bem. Dá certo toda aqui. Aí, tudo bem. Que eu tô no seu vídeo. Do Chico Museu, não sei como é. Eu vou estar ali falando o que você achou lá do seu retrato lá. Eu achei muito interessante e invocado, porque eu nem sabia que tinha. Que tá a frase, vivo, bucho e morro, luxo, né? Tá lá, menino, bota uma coisa que a gente nem sabe. Eu não sabia que tinha lá. Agora ele mostrou. Isso é uma homenagem. Pois é, achei isso aí. Interessante. Aí você gostou, né? Eu só falei, faltou o paninho na cabeça. É, esqueci de botar. Ainda vamos botar aí. Mas acho que é porque ele... Oi, dá oi. Tô gravando pros bastidores. E ganhei o dinheiro até eu comprar o chapéu, mas eu não uso chapéu para ir buscar coco, para ir pro mato, para botar chapéu. Irmão, por diga bem que quem foi que lhe deu um presente que tá bem por aqui? Eu não sei quem foi, que não me lembro do nome. Mas tá onde? O quê? Cadê o presente? Ah, tá aqui, meu dinheiro. A mulher mandou pra mim, agora eu pensei que era o pobre. Você guardou foi na cabeça. Não, mas a mulher que mandou o dinheiro, é a mesma que lhe deu esse lencinho. Que mandou o lencinho. É. Tudo bem. Foi a tia Elza. Graças a Deus. Lá de Tocantins. Tem gente bom pra mim, manda as coisinhas pra mim e eu acho beleza. Quem não gosta, né, irmão? Quem não gosta, me dá presente. E dá também, eu gosto também de dar. Só a comida. Então foi isso, gente. Mais um vídeo aqui do nosso dia a dia. E é isso aí. Dê tchau, vó. Tchau. Terminar ali com a vó. Dê tchau, todo mundo. Tchau. Não gravei ela. Dê oi aqui também pros bastidores. Dona Silva. Oi. Da Carla Maria. Tudo bem, pessoal? Estou aqui na Radane, a família da Dani. Graças a Deus, só alegria. Pois é isso aí, gente. Se inscrevam no canal, curtam e até o próximo vídeo.